Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo Bloco Social Notícias. Faleceu Ricardo Baldino, baterista do cantor Belo, que já trabalhou com nomes como Exalta Samba, Arte Popular e vários grupos famosos de pagode. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social Notícias, começando. Oi, gente. Morreu nessa segunda-feira, 5, um dos bateristas mais famosos do samba e do pagode brasileiro, Ricardo Eli Baldino, conhecido como Rick Batera ou Rick Lobisomem. Entre amigos, ele trabalhava atualmente com o cantor Belo. A morte foi confirmada nas redes sociais por uma das irmãs do baterista, Mônica Baldino, que lamentou a morte do irmão mais velho e disse que a família e a música brasileira estão de luto. Segundo ela, o baterista teve um infarto após passar mal em uma quadra de futebol com amigos e foi cremado nesta segunda-feira, 6, numa cerimônia reservada à família. O que dizer quando se perde um irmão? Não estamos preparados para esse momento, infelizmente. Dor, desorientação, profunda tristeza nos domina. A família Baldino está de luto e a música brasileira também. Vale lembrar que vários famosos, como Leandro Leado, Arte Popular, Péricles, ex-Exalta Samba e o próprio Belo, lamentaram a morte do músico nas redes sociais. Que dor tô sentindo, meu Deus. Você partiu da minha vida musical em tudo. Foi meu conselheiro, meu herói, ídolo, meu pai musical. Deus levou meu irmão e um dos maiores músicos que já vi na vida, declarou Leandro Learte nas redes sociais. Claro, outros famosos amantes do pagode também lamentaram essa triste perda. Curte, comenta, compartilha. Bloco Social Notícias.